que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Vou deixar da medo do amor para conquistar uma mulher, como é que é? Olha que tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Primeiro tudo começa com uma paquera, você olhar, equipe, bola pegar. Olhar dela, e com jeitinho, ligeiro para dançar. Dance macio pra ela se aconchegar. Segundo papo eu derrubo o avião, suavemente vou pegando em sua mão. O cheiro é um cheiro pra sentir o seu perfume, olhando as outras pra ela sentir ciúme. O quarto é brincar no escurinho, ser um lobo mau e é um chapeuzinho. O quinto tem que ser um Ramonzinho. Presta atenção agora o sexto mandamento, ela não vale esquecer o seu momento. Repita a dose, sente que ela gostou. Amigo Ricardo, aquele abraço. Sétimo toque, ele fala de paixão, balança a mente das coisas de um coração. Oitavo mandamento, diz para jurar, que ter fiel até a morte lhe levar. O nono, você diz que vai voltar, diz que amanhã pode levar na lei do paredão. Deixe ela esperar. Tome chora, o tempo não roca. É isso, se cachaça fizesse mal, nem vim de farmácia, nem de hospital. Uau, que é bom demais. Rodrigo tá igual a cobra do laboratório, só do álcool. É mesmo? Vixe!